travei o zap da professora porque ela não me passou de ano. Meu nome é Thiago Zap e eu tive que mandar o trava do bonde do rato pra professora de artes só porque ela não quis arredondar minha nota de 2,5 pra 7. Era dia de prova final e a prof estava corrigindo a minha quando descobri que não tinha tirado o que eu precisava pra terminar a escola e poder fazer faculdade de motorista do caminhão de lixo. Eu disse pra ela que aquilo era meu sonho e implorei pra ela arredondar meu 2,5 pra um 7, mas ela nem deu ouvidos. Cheguei em casa, peguei o celular e tome trava. Fluid um card de contato. Esse é o famoso trava do bonde do rato. Ela até tentou dar bloco, mas coloquei ela no grupo. E os mano mandou pipoco. Trava de iPhone trincou o céu dela, que nunca mais ela viu o verde do zap. Depois de um tempo, ela parou de visualizar as mensagens e o trabalho estava concluído. Reprovei em artes, mas fiz uma arte no WhatsApp dela que ela nunca mais vai esquecer.